Nesta quinta-feira, 16 de agosto, acontece, aqui na Esalq, o segundo encontro de diversidade e inclusão das organizações. O objetivo do evento, assim como o ano passado, é trazer à reflexão questões voltadas à diversidade e à inclusão, ou seja, evidenciar o ser humano dentro desse contexto de formação profissional. E esse ano, para nossa surpresa, aumentou-se muito a procura, tanto dos alunos quanto das empresas da região, todo mundo aí querendo participar. Eu acredito que isso seja um indício de que essa temática realmente é pertinente e cada vez mais vem se consolidando. A gerente de diversidade e inclusão do United Health, Isabela Cruz, fala dos desafios de quem trabalha na área. Os desafios da carreira de quem trabalha com inclusão nas corporações têm muito a ver com toda uma mudança de pensamento e de estrutura de sociedade que até hoje é permeada nas nossas vidas. O nosso maior desafio é conseguir fazer com que as pessoas entendam que o mundo mudou. Apesar de ser uma coisa muito óbvia, a gente muitas vezes não está conseguindo acompanhar a complexidade desse mundo globalizado e que traz para a gente vários desafios de pensar diferente para conseguir entregar melhores resultados e melhores produtos para os clientes que são cada vez mais diversos. Então a gente vive numa sociedade que está muito baseada em padrão, em norma, e o grande desafio, de novo, é a gente conseguir ajudar as pessoas a repensar os seus modelos. As pessoas são diversas, as pessoas são diferentes, e é rico poder trabalhar com grupos heterogêneos, de pessoas que pensam diferente. Faça a diferença agora. Entendam e reconheçam aqueles que nós chamamos de minoria. Com produção de Fabiano Pereira, imagens e edição de Fábio Torresan, informou Júlia Luísa para o Esalq Notícias.